Oi, gente, tudo bem com vocês? Estou na rua. Estou indo na loja ver uma bicicleta elétrica para mim trabalhar. Eu vendi a minha motinha e agora eu tô sem nada, né? Então, assim, eu moro longe do serviço. Eu preciso de alguma coisa para mim. E também não tem muita opção. Também teria o patinete, mas eu levo a Isabelle, então não tem como. Aí eu vou lá ver a bicicleta, já andei conversando com a mulher lá da loja. Aí eu vou lá dar uma olhadinha. Aí eu vou mostrar pra vocês. Estamos chegando aqui na loja. Aí, gente. Isso aqui é um ciclomotor, né? Gostou dessa aqui? Essa daqui, ó, que eu tava conversando sobre essa. Essa vermelhinha. Vamos ver. No dentista. Isabelle ali esperando. Não é linda? Já saí do dentista e estou sem o dente de novo do implante. Estou banguela de novo. Eles vão levar pra dar uma arrumadinha, que tá entrando muito o alimento, sabe? Por cima. É isso. E aí eu comprei a bicicleta, comprei também um ferro e uma mesinha de passar. Chegando em casa eu mostro pra vocês, vai chegar lá pra 1h30 mais ou menos. Isabelle, vem aqui. Gente, quanto tempo que eu não gravava um vlog assim pra vocês na rua, que eu não tava saindo mais de a pé, né? Vem cá, Isabelle. Aí eu vou ali ver se tem um cadeado de bicicleta. Porque assim, ela não trava. A mulher disse que se alguém tipo, for pegar ela, ela vai começar a apitar, entendeu? Mas não que não dê pra levar, né? Só tem que tomar cuidado. Passei aqui na lojinha. 17. Olha, gente, chegou balancinho, ó. Aqui tem essas luzes aqui de LED também, que é bem legal. Tô dando uma olhadinha. Olha que legal. Uma mesinha. Será que esses adesivos são de colar? Quadrinho. Isabelle tá aqui. Você vai levar a tinta mesmo? Vou. Que isso? Põe sabonete aqui dentro. Ah, não, acho que é sabonete, né? Que coloca aqui dentro, será? Não, é até a bucha, porque pra grudar o sabão na, sabão na bucha pra ir fregando. Chique, né? Uma forma ali tão linda, gente. Mas porta-talheres. Olha o porta-talheres. Mas tem que ser seco, né? Mãe, olha, isso daqui é legal pra nós brincar, né? Ai, que lindo. Hã? Isso daqui é legal pra nós brincar, né? Ó. Aí a gente fica tirando. Cubinho? Aí não perde, né? Ai, que lindo. Será que tá com esses quadrinhos aqui? Vamos comer salgado, que o Isabelle não comeu nada até agora. A Isa é comendo salgado. Tá gostoso? A minha princesa vai pra escola. Chuviscou um pouquinho agora, sabe? Aí deu uma esfriadinha. Ainda bem que a escola dela é bem pertinho de casa. Tá frio, né? Falei pra vir de calça, né? Ai, mas deixa agora. Cheguei em casa. Vocês não têm noção da correria que foi hoje, gente. Só comi um pastel hoje. Pra vocês terem noção. Aí fui lá, ó, tirei minha sobrancelha, fiz a minha manutenção. Vou mostrar pra vocês as minhas comprinhas. Então, deixa eu mostrar pra vocês. Eu tô até bebendo um todinho aqui, tô com fome. Ó, eu achei aquele lugarzinho perfeito pra colocar o aparelhinho do Wi-Fi. Aí, ele é branquinho. Eu peguei essa tábua maior aqui, pra ter bastante espaço. Eu vou tirar esse plástico, que tá até com preço aqui, ó. Aí eu vou tirar o plástico. Vem um ganchinho ali, eu não sei pra que serve. Mas eu nem vou usar.
E aqui vem um apoio de ferro. Por exemplo, você tá passando, você pode apoiar o ferro aqui. E aí, ela vem com essas duas portinhas. Eu vou guardar o ferro provavelmente aqui dentro. E é isso, gente. Aí o ferro que eu comprei foi esse aqui. Da Black Decker. Acho que é assim que diz, não sei. Eu vou abrir pra gente ver ele bem certinho também. Olha, ele é bem bonito. Eu vou comprar um T para deixar já aqui para quando eu quiser usar o ferro, eu não precisar ficar desconectando o Wi-Fi, né? Vou comprar amanhã. Mas olha só que bonito. Tava precisando, gente. Ele é ó, base antiaderente, ajuste no vapor, vapor vertical. Esse aqui é o manual. Ah, eu achei ele muito bonito. Agora eu vou mostrar para vocês a bicicleta. Caiu. Eu comprei esse cadeado aqui para quando eu parar em algum lugar na rua, sabe? Para poder cadear, porque assim, ela tem um alarme, né? Mas se alguém mexer, ela vai disparar o alarme. Mas dá para andar normal. Peraí, deixa eu colocar aqui. Então, aí nesse cadeado eu paguei R$ 23. Daí a bicicleta vem com o carregador, tá ali carregando. Ó, deixa eu mostrar aqui melhor pra vocês. É que tá dentro de casa, né? Tá carregando. Ela vem com a cestinha. Tem um carregador. Tem tudo esses plásticos pra tirar daqui ainda. Eu tirei só daqui da frente. Aí, ó. Freio. Deixa eu tirar esse aqui. Aí tem aqui, ó, indicando. Aqui é como se fosse. Aonde que é, gente? Peraí. Aqui é como se fosse a gasolina, sabe? Vai marcando conforme a bateria vai acabando. Mas tem seta. Eu vou ligar aqui pra vocês, só pra vocês verem. Ó, liguei ela. Dá seta, ó. Aí ela apita. Daí aqui traz também. Indicando a seta, né? Tá. Aí aqui é a luz. Aqui é a buzina. Aí, aqui é a velocidade. Aqui é onde acelera, ó. Pra ela andar. Acho que é isso, né, gente? Aqui é onde fica as baterias, ó. Daí ela vem com duas chaves, dois controle. Aí aqui, deixa eu ver. Eu não lembro pra que é isso aqui, gente. Só sei que aqui, ó, pra cadear. Ai, eu não lembro muito. Tem que ler ali. Peraí. Aqui é o alarme. Ai, gente, não sei muito, não. Enfim, não vou explicar pra vocês o que eu nem sei. Mulher me explicou, mas eu não lembro. Aí aqui é onde carrega. Aqui é onde fica as baterias. Aqui o banco. Aqui onde eu vou levar a Isabelle. Tem onde colocar o pé. E é assim, deixa eu ver se consigo mostrar um pouquinho de longe pra vocês. Ah, gente, não é feia, né? Ó. Novinha, né? E é isso, tá carregando ali. Gente, ó, descobrimos aqui como que funciona o alarme. Eu vou apertar aqui, ó, pra. Ó, gente, aqui vou colocar o alarme. Aí o William vai mexer a roda. Vou deixar ficar até perto aqui que é barulhento. Ele vai mexer a roda, como se alguém tivesse mexendo, né? Vai. Aí vai disparar o alarme. Então, gente.
gente, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Depois eu posso vir gravar um vídeo pra vocês, assim, na hora que eu aprender a mexer certinho ali, detalhado, mostrando pra vocês também, né? E é isso, espero muito que vocês tenham gostado.